Aqui é a Gi, bem-vindas a mais um vídeo aqui no canal. No vídeo de hoje eu vou te mostrar o passo a passo de como fazer modelagem e costura desse vestido fresquinho que eu tô aqui ombro a ombro com o tecido. Olha só de pertinho a beleza dessa estampa. E sabe o mais legal? Que essa estampa é da minha lojinha de tecido. Isso mesmo, se você não me acompanha no Instagram ou não viu o último vídeo postado aqui no canal, não tá sabendo dessa novidade que agora eu tenho uma loja de tecidos com estampas fofas. A ideia é trazer essa opção para vocês de tecidos que a gente não encontra facilmente nas lojas de tecido do nosso bairro, da nossa cidade ou até mesmo na internet. São estampas lúdicas, fofas, vocês vão amar, tá? Se vocês quiserem dar uma olhadinha nos tecidos, é @dojeitinhodagi.loja. É um Instagram que você pode acompanhar ali os tecidos e as novidades. Vai funcionar como se fosse um catálogo dos produtos, tá? Então você vê no feed ali, tudo certinho. Tem todas as informações na legenda. Preço, composição do tecido, largura, nome, tudo que vocês possam vir a ter de dúvida, tá? E você pode fazer o seu pedido no WhatsApp e a gente vai enviar para todo o Brasil. Eu tô muito, muito feliz com a notícia. Espero que vocês também fiquem animadas. Voltando aqui pro assunto do vídeo, esse vestido é muito gostosinho de fazer e rápido, fácil também, porque a modelagem, gente, é assim, muito, muito simples. Para quem é iniciante, para quem não gosta muito de modelagem complicada, tem que fazer muitas contas, quebrar a cabeça como que faz a manga, sério, vocês vão amar. Tem um pulo do gato aí na modelagem que eu espero que vocês gostem dessa dica. E é isso, o vídeo tá cheio de dicas, espero muito que vocês aproveitem e qualquer coisa me deixem um comentário aqui embaixo. Não esquece de se inscrever aqui no canal, deixar o seu like e de lá seguir o novo perfil da lojinha, tá? É @dojeitinhodagi.loja. Beijo e vamos lá passo a passo. Para esse vestido, eu vou usar então as minhas bases prontas já com as minhas medidas, base saia e base blusa. Se você é nova no canal e nova no mundo da costura, eu vou deixar aqui para você o link na descrição para você aprender e ter também as suas bases. Aqui então eu juntei a base blusa com a base saia pela cintura e eu tenho uma base de vestido tubinho. Eu vou começar então modificando a cava. Eu vou pegar minha fita métrica e vou medir ela bem certinho com a fita métrica em pé. À medida que der, eu vou dividir ao meio e vou fazer um risquinho. E com o esquadro, eu coloquei bem certinho aqui na linha da lateral para poder criar uma linha reta ali. Ou seja, a parte de cima a gente não vai mais utilizar, porque esse vestido é ombro a ombro. Agora, na parte de baixo da barra, eu vou abrir um pouquinho esse vestido, porque senão não tem como andar, né? Ele vai ficar muito retinho. Então, eu abri 5 centímetros e ali na cintura eu abri 3 centímetros. E aí, com uma régua, é só juntar os pontos, tá? Eu começo juntando ali a cava até a cintura e da cintura até a barra da saia. Lembra de subir 1 centímetro, fazer desse jeito como eu tô mostrando no vídeo, para o seu vestido não ficar pontudo. Bom, agora você vai ver o elástico que você vai usar, tá? Eu vou usar um elástico aqui de 3 centímetros. Então, a partir da linha que a gente criou ali, eu vou marcar então 3 centímetros, 3 centímetros, para poder criar uma linha reta. Eu vou dobrar o meu papel por essa primeira linha, que foi onde a gente fez primeiro. Então, a gente dobra o papel. É interessante que tenha um pedacinho de papel para que você consiga fazer essa dobra. E usando uma carretilha, eu vou passar por cima dessa marcação. A carretilha, ela vai marcar o papel. E aí, quando a gente abrir esse papel, fica fácil de só vir com a canetinha e deixar o traço mais aparente. Aqui eu quase estava me esquecendo de um pequeno detalhe que vai servir também para dar essa dica para vocês. Independente da largura do seu elástico, você precisa calcular meio centímetro a mais, tá? Porque se você costurar, ele depois não vai passar. Então tem que ter essa sobrinha de meio centímetro para o elástico conseguir passar pelo túnel, tá? Então eu só tô aumentando meio centímetro aqui, meio centímetro embaixo
E agora eu já vou cortar o meu molde, que vai servir tanto como molde frente quanto molde costas. É isso mesmo, com um molde só a gente já consegue fazer o vestido. Para fazer a manga, eu também vou usar a minha base de manga, já pronta com as minhas medidas. Eu coloquei um pedacinho de papel que tá bem certinho, bem retinho ali na parte de baixo. E eu fiz uma linha, ó, bem no final da manga dobradinha. E agora você vai estipular a medida que você quer que a sua manga tenha. Eu vou fazer uma manga mais compridinha, de 30 centímetros. Então eu coloco a fita métrica na lateral do papel, marco 30 centímetros para poder criar então uma linha. E a gente não pode esquecer também de fazer a vira do elástico, tá? Então eu vou fazer do mesmo jeito, marquei 3,5 centímetros, fiz uma risca, olha só. E agora sim, eu vou dobrar o papel para a gente fazer o mesmo processo da parte da frente, tá? A gente precisa fazer a vira, igual quando a gente faz calça com elástico, tá? E aí, basta cortar essa sobrinha de papel e para fazer a cava, olha que dica demais. Você vai pegar o seu molde que você acabou de fazer do corpinho, vai acomodar certinho ali a parte de cima, olha só, e a lateral, e vai só copiar a cava da manga. E tá prontinho! Uma maneira fácil, sem complicações, para você fazer esse vestido ombro a ombro. E tá prontinho o nosso molde, mas não esquece que aqui a gente tem metade da manga, tá? Então, quando a gente for cortar no tecido, a gente vai cortar na dobra, tá? Marca isso no seu molde pra você não se confundir, tanto na manga, quanto também no tecido do vestido em si do corpinho. E tá pronta a modelagem! Esse projeto eu escolhi esse tecido maravilhoso que chama-se Tricoline Acetinada. É lá da minha lojinha no Instagram, @dojeitinhodagi.loja. Eu usei 2 metros de tecido porque eu quis casar a estampa, tá? Mas caso o seu tecido não seja estampado, 1,5 metro é o suficiente. Então, eu vou começar dobrando uma partezinha do tecido, porque eu quero, como eu disse pra vocês, casar as estampas, tá? Então, eu dobrei ali bem onde tem um coraçãozinho que eu quero que fique bem no centro aqui da frente, tá? Eu tô colocando o tecido bem certinho no fio do tecido pra cortar tudo bem retinho e eu vou acomodar o meu molde, lembrando de cortar na dobra. A gente vai cortar 2 peças como essa, tá? Uma pra frente e uma pras costas. Aqui eu desci um pouquinho o meu molde porque eu quis aproveitar essa parte verde da barra porque eu achei um charme. Esses são alguns cuidados que a gente tem que ter quando a gente trabalha com tecido que tem estampa. Então tem que pensar na hora de cortar para que quando costurar os desenhos fiquem simétricos. Eu vou deixar 4 centímetros de barra e 1,5 centímetros por toda a lateral. Cortei a primeira parte e vou mostrar para vocês aqui, abrindo o tecido, para vocês verem como ficou centralizado o desenho. Olha só que graça! Eu cortei, então, 2 vezes no tecido para ser a frente e a parte das costas também. E agora falta a manga, e é o que eu falei para vocês. Se vocês estiverem utilizando um tecido que não tenha estampa, 1,5 metro vai dar certinho, ó, porque tem espaço de sobra para cortar a manga com segurança. Mas eu tive que pegar mais 0,5 metro de tecido porque eu queria muito casar as estampas. Então eu fiz de uma maneira para economizar tecido. Eu não cortei na dobra, olha só. Cortei respeitando o tecido e aí na hora da costura eu vou juntar esses tecidos com uma costurinha reta no centro. Conduto cortado, vamos lá costurar. Eu vou começar passando uma overlock em todas as laterais, tanto das mangas quanto do vestido em si, tá? Esse tecido, ele desfia um pouquinho, então eu já vou começar com esse acabamento.
Mas caso você não tenha overlock ou não queira usar overlock, você também pode fazer uma costura francesa que vai ficar um show. Depois de ter passado a overlock nas duas laterais, então eu já vou juntar o vestido. E é como eu falei pra vocês, é muito simples de fazer esse vestido, rapidinho você faz e é muito gostosinho de usar. Então eu vou unir aqui, ó, as duas laterais, certinho, vou colocar os alfinetes pra poder passar uma costurinha reta na máquina. E já vou aproveitar também para costurar as mangas. Vai ser a mesma coisa, só vou passar uma costurinha no centro dos tecidos, tá? Mangas costuradas vai ficar desse jeito. Observem que eu tomei bastante cuidado para o coraçãozinho ficar bonitinho. Agora eu já vou então fechar a lateral da manga também. Só colocar direito sobre direito e passar uma costura. Pronto, nossas três peças estão assim, basta agora a gente costurar as cavas e vai estar quase pronto o nosso vestido. Eu começo então abrindo as costurinhas, tá? Colocando costurinha para direita e para esquerda, casando bem ali a união das costuras e colocando alfinetes. E aí é muito simples, as cavas têm as mesmas medidas, é só casar bem certinho as pontinhas, colocar os alfinetes para poder costurar na máquina, tá? Eu vou passar uma costurinha reta e também finalizar depois com overlock. Cavas costuradas, olha só que belezinha que ficou, eu dei o meu máximo aqui para casar as estampas também. E agora então a gente vai finalizar esse vestido colocando o elástico. Eu vou dobrar então 1,5 cm de sobra de costura e vou fazer uma dobra para dentro do tecido de 3,5, tá? Que foi o que eu estipulei no começo quando eu escolhi o tamanho do meu elástico. Então eu vou fazendo isso bem certinho, colocando os alfinetes. E eu, por segurança, gosto de alinhavar antes, para dar uma passadinha com ferro, para deixar tudo bem certinho, para depois costurar, tá? E lembra de deixar um espacinho sem costurar, que é por onde a gente vai introduzir o elástico. Passei, então, uma costura, olha só. E agora sim eu vou vir com o meu elástico. Esse elástico, gente, eu gosto sempre de falar pra vocês, se vocês puderem colocar em volta do corpo, aqui do ombro, pra verem a medida certa, tá? Tem que cortar um pouquinho menor do que o seu ombro, mas não tanto que te machuque, tá bom? Então eu coloquei um alfinetezinho de segurança, vou passar por dentro desse túnel com bastante calma. Quando encontrar as duas pontinhas, eu só vou passar então uma costurinha de zigue-zague bem reforçada, tá? E aí depois eu gosto de fazer assim, ó, pra distribuir bem. E agora é só passar uma costurinha pra fechar ali. E eu já vou aproveitar pra fazer a bainha da manga e a bainha também do vestido em si. Depois vocês verão que eu diminui um pouquinho o tamanho da manga, então é interessante que vocês provem o vestido. E eu gosto de passar essa costurinha no meio do elástico, tá vendo? Porque isso faz com que o seu elástico não fique virando dentro da peça pronta. Eu não sei se aconteceu com vocês, mas é super chato, né? Então experimentem passar essa costurinha de reforço bem no meio do elástico. E é isso, vamos ver o resultado final?